pessoal, tudo bem com vocês? Gostaria de convidá-lo a entrar no meu site www.vaneir.com.br. Lá você encontrará os videoaulas de uma maneira bem organizada para facilitar os seus estudos. É tudo de graça, não precisa se cadastrar, não precisa nada, ok? Por favor, por ser tudo de graça, me ajuda divulgando meu site, meu canal no YouTube. Assim vocês me ajudam e eu ajudo vocês com as videoaulas. Acompanhe a leitura. Quilômetro cúbico, hectômetro cúbico, decâmetro cúbico, metro cúbico, decímetro cúbico, centímetro cúbico, milímetro cúbico. E esse litro aqui, ó, está no mesmo degrau do decímetro cúbico. Um decímetro cúbico é a mesma coisa que um litro. A gente assiste as videoaulas em sequência, hein? Isso vai te ajudar bastante, ok? Então vamos lá. Vamos dar o exemplo de hoje. Hoje nós vamos converter 0,032 hectômetros cúbicos para metros cúbicos. O que que eu faço? Vou escrever meu número aqui. Aí eu vou desenhar meu bonequinho aqui em hectômetros. E eu vou andar com ele até metros cúbicos. Não esquece, ó, cúbicos, então de 3 em 3. Conta comigo, ó, pessoal. 3, 6. Então eu vou andar com a vírgula 6 casinhas para a direita, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vem aqui, completo com zero. Ficou quanto? A vírgula veio para aqui. 0, 0, 32, 0, 0, 0, vírgula. Muito bem. Vírgula à direita não presta para nada. Eu posso apagar. E zero à esquerda também não presta para nada. Eu posso apagar. Então, ficou 32.000 metros cúbicos. Espero que você tenha gostado. Um grande abraço e até a próxima videoaula. Fique com Deus.